Bom, essa é uma demonstração do estado de conservação e do funcionamento desse micro-ondas Sanyo 31 litros. Sanyo 31 litros. Vamos colocar agora 30 segundos aqui, né? Aperta o tempo e vamos acionar os 30 segundos aqui e ligar. Então, olha, como é que ele já começa a funcionar de imediato, potente. Tá, olha, tá bem conservadinho, tá limpo. Ó, o teto dele tá limpo e conservado e funcionando. Aqui a traseira dele também. Limpinho, conservado. Agora vamos ver se ele tá funcionando, né? Vamos lá. Aqui, vamos pegar aqui. Ai, caramba. Vamos deixar aqui. Ver se tá saindo a fumacinha. Aí tá saindo. Bom, esquenta bem. Então, é isso aí. Funciona bem. Aqui uma poeirinha. Tá vendo, ó, como tá limpo? Ó, a parte de cima agora. Ó. Parte de cima. Tá vendo ali, ó. O lado, a lateral. Tá semi-novo, né? É usado, não tenha dúvida. Mas tem um funcionamento legal. Sanyo e tal, tem aquela explicação para assar. E tem uma espécie de um manual, né? De funcionamento. Bom, mas enfim, é isso.